Vai, vai, vai! Foda-se, está tá em cima, está em cima! Está fora, está fora! Pato! Será que está bom para fazer isso? Bora lá, bora lá! Está a rampa, Zoom! Tem umas rampas. Vai, pô! Está aqui, foda-se. Foda-se. Ah, caralho! Está com a venda dentro. Estou em cima. Dá a sua, dá a sua, dá a sua. Joga de cabeça, para passar um. Ele já tem bomba. Já tem bomba? Tem. Vai. Ó, Simões, deixa eu ficar um dia. Está onde? Está a ser bom. Vai.